não é preciso pôr o cipo. Quando a gente vai. Zé da Boina. Claro que é preciso pôr o cipo. Tens a avó da Boina. Tens a avó da Boina e tens. Olha, como é que você chama? Matos. Matos? Sim. É o Matos da Boina. Matos da Boina. O gajo anda com a Boina de volta. Boina. Está quieto. Pá. Deixa o homem andar à vontade. Este puto. É pá. Isto quase isso é a idade, pá. Pronto. Que é que deixa o homem andar à vontade dele. Está ele. Olha, isto já está a gravar. Ei. É? Não, isso é que é preciso. Você pô. Não veio aqui para aparecer na internet? Ah, claro, então. Então já está a gravar. Já está a banhar. Bora! Vamos lá! Vai! Vamos dar uma voltinha de Daniel X. Até já, malta! That by being a racing driver, you are under risks all the time. And by being a racing driver means you are racing with other people. And if you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver. Because we are competing. We are competing to win. And the main motivation to all of us is to compete for a victory. It's not to come third, fourth, fifth, or sixth. And if you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver. Because we are competing. We are competing to win. Ora malta, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos aqui com o Cota Matos, que tem um NSX e que é um telespectador de carros. Você gosta de carros? Claro, claro. Vídeos claro, de carros? Claro, vídeo, gosto. Estou sempre a pesquisar. Está sempre a pesquisar e claro. É um feliz dono de um NSX. Então conte-me lá, porquê é que você comprou este carro? Pai, sempre fui um amante da Honda. Portanto, já tive alguns Hondas, sempre fui um amante. Eu por acaso até o carro que eu estava a pensar, antes de ver este carro, eu já conheci este carro, já na altura que ele saiu, portanto na fila, já conheci este carro. Mas este carro na altura isto era muito caríssimo, era caríssimo, pá, este carro. Pois? 20 e tal mil contos, 23, 24. Este era, foi o chamado Ferrari da Honda. É, exatamente. Ferrari da Honda. Isto é uma Honda, eu por acaso até tenho um recorte de uma revista em que conta a história de como é que foi feito este carro, na altura do Ayrton de Senna, que ele foi um dos que ajudou. Que a primeira vez que o Ayrton de Senna pegou no NSX disse, pá, meus amigos, isto não, assim não vão a lado nenhum, a gente tem que fazer isto como deve ser. E depois andaram com o Ayrton de Senna, em pista, em numbering, a afinar. Que deu o carro que deu, que claro, ainda hoje é um carro que, por onde quer que passe, você por onde quer que passe, é, o pessoal quase que entra pela solfagem. Os anos que o carro tem, mas ainda consegue manter uma linha para que... Atual? A gente olha, a maior parte das pessoas que não conhecem passa, pensa que é um Ferrari. Ninguém passa indiferente. Não. Um gajo passa, eu às vezes até já tenho acontecido, levo a janela aberta, um gajo até vai assim devagar, as pessoas, hoje, olha um Ferrari e tal. As pessoas têm logo aquela, é um Ferrari. O estilo dele. Exatamente. E você, pois não comprou nessa altura, mas ficou a namorá-lo. Exatamente, portanto, depois apareceu ali, isto era de um já, portanto, eu já o comprei com 34 mil, comprei um standard, porque o standard ficou com, isto era de Cascais, era de um fulano de Cascais, sim. Este carro. E eu até, na altura, andava o ZX, né? Não, 300ZX, Nissan. Mas assim que vi este carro disse, não, isto é isto mesmo é que eu quero. É isto mesmo que eu quero. Pronto. Fiquei logo entusiasmado com o carro e a partir daí... Porque isto é o carro que para a época, para já foi uma inovação, não havia, a Honda não tinha nenhum carro destes. E até as grandes marcas, quando ouviram dizer que a Honda ia fazer um super carro, até ficaram, pá, isto não vai sair nada dali. Mas depois saiu isto e espera aí, que os homens souberam o que fizeram. Foi, porque isto é aquele carro, é aquele chamado o super carro que saiu, mas para andar no dia a dia. Ele tem ar-condicionado, pá, a direção não é assistida. Não é assistida, mas exatamente. Só complica a estacionar, mas isto tem... porque depois a andar não tem problema nenhum. Tem velocidade de cruzeiro. Tem cruise control, exatamente. Exatamente, tem controle de tração.
que isso é muito bom, pá, um gajo controla os ações, sim. Aí nas rotundas, que eu já tenho entrado assim, também já, é como diz o outro, mas já tenho apanhado uns sustos, a abusar, né? E ele quer saltar e o gajo controla-se. Exatamente, claro. Mas o carro, é aquele carro mesmo viajando, andando no dia a dia, é um carro que não cansa. Não, é um carro que a gente anda aqui como se andasse num carro ligeiro. Exato, é a mesma coisa, claro. O carro tem uma condição suave, é silencioso, só grita aqui quando a gente puxa por ele, porque a andar devagar, ele é tranquilíssimo. Você usa muito o carro no seu dia a dia ou é um carro de fim de semana? Não, isto é fim de semana. Isto é carro, porque eu tenho vários carros, isto é carro para o fim de semana, não é? É um carro que ficou guardado para o coração, é um carro com história. É verdade. É um carro que um dia, se você vender, vai ser a mim. Não acredito muito nisso, porque não estou a pensar em vender. Mas se for, que seja a mim. Exatamente. Podemos lhe puxar aqui uma mudança? Pode, à vontade. Ronco disto, pá, hã? Mas praticamente está todo de origem, não? O ronco V6 aqui da Honda, é pá, o motor grita aqui ainda como um leão. Quando anda nisto, dá-lhe umas chapatadas de vez em quando? Não. Já passou a pica? Não, de vez em quando, porque eu também às vezes, quando passa alguém por mim, eu não gosto, não é? Pronto, não gosto, passem, não é? É o então, tipo Tuga. E então aí normalmente no autoestrado ou ali na ponte de Baixo da Gama, dá-lhe uma sapatadinha. Não, na ponte de Baixo da Gama. Pelo limpar os capos. O gajo mete-se na esquerda e pronto. Ela que é Cardoso. Pronto. É o típico Honda, rotação com fartura, tem rotação, parece uma moto, 8000 rotações. Isto antigamente, quando este carro saiu, quando as Hondas saíram, isto só se via nas motas. A fazer 8000 rotações, só se via nas motas. O carrinho está muito fixe. É que este carro, para a época, portanto, isto é um carro que, para a época que ele saiu, isto era um... Isto é um super desportivo. Sim, é por causa, até tenho lá uma revista em que ele está no super desportivo, que é o caso do NSX, o Ferrari, os Porsche, os Lamborghinis, pronto. E onde os gajos meteram este carro também na revista dos super desportivos. A coisa que este carro prima é lá atrás, porque os super desportivos normalmente são carros que dificilmente a gente anda no dia a dia, porque são desconfortáveis, a suspensão é rija. E este a gente anda com ele na boa. No dia-a-dia e não se cansa, aliás, nem no dia-a-dia, nem lá nenhum, a gente com o NSX nunca se cansa. Não. Ele ainda grita. Grita como gente grande ainda. Não temos espaço. E a curvar, isto é um carro que ainda se aguenta aqui. Mas não há nada como o vício deste ronco. A Honda... Isto a partir dos 250... Dos 250 para cima, então é que... Epá. É que ele começa a andar. Não, e tem um ronco assustador, digo já. É um ronco assustador. A partir dos 250 para cima é que... Vê? Ele controla. Muito bom, pá. Muito bom. Malta, andar neste carro... Passados estes anos todos, este carro é de que ano? É 91. 91. Está a fazer agora, portanto, é de outubro, está a fazer 26 anos. Um carro de 91, 26 anos, e andamos aqui, parece que andamos num carro moderno, estamos mesmo à vontade, o carro tem um grito espetacular. O carro anda aqui, parece que não passaram os anos por ele. É para dar? Isso é pior que eu, pá! Malta! Assim é que é música. Isto já é música. Você gosta disto? É. Isto mexe. Isto
isto mexe comigo, pá. Faz, isto faz o coração faz. palpitar. Malta, e foi isto. Olha, espero que tenham gostado aqui do carro do Somatos. É um carro que já tem alguma idade, é um carro que é para guardar. Como tal, temos que respeitar a idade do carro e não é para andar a estragar. Mas aqui o Somatos estava sempre a dizer para a gente dar aqui uma sapatada. E dizem que, ah, os cotas. As cotas o quê? Bom, as cotas estão cá para as curvas. Olha, este cota tem o NSX e muitos de vocês gostavam de ter. Fiquem bem, façam aqui como o Sr. Matos, que vê vídeos de carros. Pá, a vida não é só bola. Temos que ver também outro tipo de desporto, não é só futebol. Vejam mais vídeos de carros. Também fiquem gosto, bem. Também gosto de futebol, mas este carro é a minha carros, paixão. Carros é uma paixão. É. Subscrevam, partilhem e gás! Vamos dar aqui mais uma segunda. Vamos embora. Tchau, malta. Depois a seguir à rotunda, pisa lá, quando passares lá por ele, pisa e puxa mesmo assim. Férias. É só para meter veneno. Oh, bem, malta, vocês ficaram até ao fim. Isto não é um carro para arrancar parado, porque isto não é para estragar. Mas vamos lhe sair aqui numa primeira. Vai, vamos? Força! Primeira! Dá-lhe gás. 1, 2, 3. Olha, para isto está a andar com esta idade. Você quer picar os moços? Cota Matos a puxar pelo seu NSX. Velhos são os trapos.